Vamos lá, o Trabuco, gente. Vai lá. Trabuco, um bom professor, vai falar em Pela. Olha, gente, eu queria só anunciar a chegada do professor Reinaldo Polito, né, que veio aqui também fazer parte da nossa mesa. Né, é o grande homem da comunicação verbal do Brasil. Acho um bom dia a todos. Eu acho que, primeiramente, acho que talvez parabenizar o Luiz Marins pelo aniversário da fundação de 9 anos. Já é algo marcante, vamos dizer, na história aqui da região, naquilo que ele pode desenvolver para ajudar a desenvolver a sociedade. Então, parabéns, Marins. Mas mais importante é a inspiração que você tem dado a uma geração de pessoas que teve o contato com você. E para mim é um enorme assim, prazer de estar sentado na mesa, junto com 3 pessoas extremamente importantes no país, que é o general Albuquerque, que acaba de nos dar quase que uma aula de educação moral, social e cívica, né? Do ponto de vista de nós sabermos aquilo que o país, enquanto pátria, né? Enquanto nação, espera de todos nós brasileiros. Então, parabéns, general. A você, Max, que tem encantado toda uma geração, obrigado pela sua experiência, por aquilo que você transmite e pelas respostas que você realmente nos dá. E ao professor Reinaldo, que formou uma geração de comunicadores, que verdadeiro mestre no ensino da linguagem e da comunicação. Obrigado por você, pelo trabalho que você realiza para todos nós. Quando o Marins nos convidou, e eu agradeço esse convite, eu fiquei assim, um pouco assustado do que deveria fazer aqui, do que deveria preparar. E assim, até para fazer uma lição de casa, eu fui 2 vezes na Fundação Bradesco, que é uma fundação que a organização que trabalho mantém desde 1958, uma rede de escolas, mais de 40 escolas de primeiro e segundo grau e pré-primário em todo o país, com 140 mil alunos em uma educação integral, que já formou mais de 600 mil alunos, onde trabalhei. Então, lá fui para tentar alinhavar alguns pontos para que eu pudesse, na verdade, atender a melhor das expectativas do convite a mim realizado. Mas que confesso que, inspirado pelo general, pelo Max, inspirado pela presença de todos vocês, meus colegas e minhas colegas de profissão original, eu prefiro, na verdade, talvez, abrir um pouco o meu coração. Eu trabalho na mesma empresa há 39 anos e meio. O ano que vem farei 40 anos que trabalho na minha organização. Mas antes disso, eu tive outras 2 profissões. E 2 profissões que foram fundamentais na minha formação. Inicialmente, eu fiquei preocupado com o Max, que disse assim, lá na cidade dele, se era mulher, era tecelã, e se era homem, virava ferroviário. A minha primeira profissão, Max, foi auxiliar de tecelão, em carteira profissional assinada, né? Só para esclarecer. Não fui ferroviário, mas fui auxiliar de tecelão. E foi numa fase da minha vida em que trabalhar aos 11 anos com autorização de juiz de menor não era desvario, não era exploração de trabalho escravo. Por quê? Pela necessidade do trabalho e da sobrevivência, foi o emprego que acabei trabalhando numa tecelagem que minha mãe trabalhou, e lá como auxiliar de tecelão. Mas lá, na tecelagem, cuidando de tiares, eu tive o primeiro sintoma do que é a modificação no mercado de trabalho aos 11 anos. As tecelãs, e eu era um auxiliar de uma tecelã, cuidava de 4 teares. O dono da empresa modernizou a fábrica, uma tecelã cuidava de 2 teares. E aí eu sobrei naquela função. Mas o pessoal me via com bons olhos, e aos 12 anos me transferiram para a tinturaria. Tinturaria é um lugar na tecelagem onde o serviço não é fácil, porque a temperatura é alta e o material químico também não é muito agradável. Não me adaptei, porque tive uma crise lá de respiratória e tal, aí me transferiram para a chamada sala de pano,
que numa tecelagem é onde o tecido chega, porque passa pela fiação, passa pelos tiares, passa pela tinturaria, depois vai para a sala de pano para ser embalado. Mas lá foi um momento decisório na minha vida. Por quê? O gerente, que era um português que fugiu do salazarismo em outras épocas, tinha impressionado lá a Indústrias Reunidas Macuda da ocasião, e eles colocaram esse senhor José Maia para cuidar. E era um homem letrado. Era um homem que lia o Estadão, ele lia os jornais. E aí, foi isso para mim foi uma coisa que vocês não possam imaginar. Ler o Estadão, ou pegar o Estadão, depois de uma semana, porque ele demorava para ler e ia empacotando, e na segunda-feira ele me dava. Aquilo foi fundamental para aumentar o meu grau de visão, de que quando fui para o curso de admissão e disse para os meus colegas que o Brasil ia introduzir o 13º salário, toda a classe riu, dizendo, você é um estúpido, o ano só tem 12 meses. Estávamos durante o governo Jango, cujo ministro de trabalho era o Franco Montoro. Mas foi a leitura do jornal. Por isso que me parece fundamental de nós professores, nós pais, desenvolvermos o hábito da leitura. Porque a leitura é onde nos leva para o mundo imaginário, o mundo do sonho, o mundo da transformação. Isso foi fundamental. Mas se eu adquiri o hábito de leitura através de ler o Estadão, porque de uma família pobre, humilde, morando no Morro de Querosene, no Alto Cafezal em Marília, a oportunidade foi a diferenciação. E eu posso dizer de alma, meus irmãos não tiveram essa possibilidade, infelizmente o destino me fez colocar naquela sala de pano. Mas eu tive uma professora aos 7 anos de idade que fez uma pergunta na sala. Ela daria um doce, provavelmente um doce daqueles tão doce, que até machucava as cáries dos dentes da ocasião. E ela disse, olha, tem um doce para quem descobriu o que é a palavra carpideira. E deu uma semana para a classe pesquisar para a palavra carpideira. Todo mundo, carpideira, perguntou em casa, trouxeram as coisas elementares. Mas ela deu uma dica. Vão à biblioteca municipal. E eu me lembro que fui à biblioteca municipal e passei pela porta dela, pela porta da biblioteca, umas 4 vezes, com medo de entrar. Atravessava o corredor, mas uma certa hora tive coragem, e aí pedi um dicionário, vi a palavra carpideira, e evidente que ganhei o doce da professora. Mas é evidente que a minha experiência aos 11 anos, ela está remetida à professora, ao professor que despertou o sentido da própria leitura. Isso foi caminhando, e quando servi o exército, e sou um cabo do exército brasileiro, general, sou um cabo, me foi importante porque entrei na faculdade de filosofia, ciências e letras, após concluir o curso de formação de professores primários, o curso normalista que cursei nos anos de 66, 67, 68. Foi decisório para desenvolverem na minha vida profissional a importância da capacidade de ensinar e a desenvolver pessoas. Porque nós, professores, só temos a nossa utilidade porque nós somos capazes de forjar o futuro das pessoas. E o futuro das pessoas, ele é construído no presente. Porque o presente, ele é o passado do futuro. Quando o futuro lá chegar, nós veremos que esse presente já foi passado. E os gregos nos ensinaram que o tempo histórico é um tempo fugaz. Quer dizer, tem coisas que não voltam mais na vida. Não voltam mais na vida. A seta proferida, a palavra, a feta desferida, a palavra proferida e a oportunidade perdida. E quantas oportunidades nós temos perdido no Brasil de fazer a revolução via educação, fazer a revolução via o professor, porque não existe educação sem o professor no lado, vamos dizer, do próprio desenvolvimento. E nos parece que neste momento eu tive uma segunda experiência. Ajudei a alfabetizar minha mãe para que ela pudesse ter um título de leitor. Mas antes do Mobral, quase que com o movimento da sociedade,
tive a oportunidade de participar do antigo DEBA, que quem se lembrar é pré-Mobral, é o Departamento de Educação Básica de Adulto. E a mim, que era o único homem de um grupo de 15 voluntárias mulheres, porque o curso normalista, via de regra, tinha poucos homens, nós éramos em 3 homens, a mim me sobrou alfabetizar na delegacia de polícia, nos presos, presos analfabetos. E para mim foi uma experiência formidável, porque até pessoas violentas, em contato com as letras, em contato com as ideias, as pessoas acabam se refinando, acabam demonstrando uma outra perspectiva. Em toda essa experiência, me faz refletir que a formação deste novo trabalhador para o século XXI, porque o século XX já nos deixa um legado para o século XXI, que é um legado de um extremo déficit, um déficit educacional. O déficit da Previdência Social brasileira é o dobro da maior verba governamental de ministério, que é a verba do Ministério da Saúde. A educação está muito abaixo. Então, verbas previdenciárias são muito importantes, mas este é um pacto de geração que nós estamos investindo mais nas pessoas que saíram do mercado de trabalho. Por isso que a inversão desta pirâmide, ela é fundamental. Porque o Brasil, hoje, nós vivemos uma espécie de janela de oportunidade demográfica. Os demógrafos chamam isso de bônus demográfico. O Brasil, ao contrário da China, em que o controle da natalidade foi estatal, foi punitivo, foi extremamente autoritário, nós, no Brasil, tivemos um controle da natalidade até de uma forma natural. E hoje, no Brasil, nascem menos de 2 crianças, em média, por cada mulher. E vocês sabem, se cada mulher não tiver um índice de fecundidade de 2,5, a população ela se estagna e desaparece. Por quê? O homem não vai ter filho, ele vai ser reposto pelos 2 filhos que a mulher tem. E essa janela de oportunidade no mundo da demografia, ela se abriu em 1991. E ela vai se fechar em 2040. Por que que esse é um tempo histórico grande? Que é o período em que as pessoas na faixa de 18 a 60 anos, percentualmente é maior do que as outras faixas. Lembro, na época da pirâmide demográfica, a base da pirâmide eram as crianças, o pessoal abaixo de 10 e 20 anos, era a maioria. A pirâmide foi se estreitando e hoje ela é um retângulo. Só que é um retângulo que está uma pirâmide invertida, porque os idosos estão cada vez mais idosos e nós temos no meio há uma oportunidade ímpar. E é uma oportunidade anterior à China, porque a China, pelo fato de ter feito o controle demográfico, ela vai ter um momento anterior ao Brasil em que a população produtiva será menor do que a população nas 2 faixas que ou aposentadas ou têm crianças. Então, esta oportunidade demográfica, a qual no Brasil talvez estejamos já passou 17 anos essa oportunidade, é onde se deve fazer a revolução pela educação. Há 25 anos atrás, Gana e Coreia tinham Coreia do Sul, tinham os mesmos indicadores socioeconômicos de saúde. Qual foi o segredo da Coreia do Sul? Foi a revolução pela educação. Alguns poderão dizer, é que lá é o Oriente, Oriental é diferente. Nada disso. As pessoas são as mesmas, nós seres humanos, independente de cor, de raça, de religião, nós temos somos seres humanos. E como tais, a educação foi que conseguiu dar aquele salto de produtividade. Então, na demografia, nos emergencia o nosso papel de professores, que deve ser política pública, não pode ser diferente, e na educação básica, naquilo que o Marx colocou com muita propriedade, que é o desenvolvimento do ensino técnico profissional. Até porque o tal de vencer na vida, de subir na vida, é uma coisa muito relativa. Nem todos poderão ser doutores. O Brasil forma 40 mil advogados por ano. O Brasil forma 14 mil médicos por ano. Não tem emprego para todos. Agora, quantas profissões técnicas? Agora,
a mobilidade social no Brasil, ela será muito menor do que nós já vimos. Quer dizer, essa nova realidade demográfica do século XXI vai nos sinalizar aquilo que nos Estados Unidos já se conseguiu pelo perfil demográfico americano. Porque nós vamos estabilizar em 240 milhões de habitantes. Não vamos ter mais, por quê? Não haverá uma explosão demográfica. Como as pessoas serem felizes nas profissões chamadas de nível médio? Como ser feliz e ser realizado, ter uma autoimagem, ter um orgulho da sua carreira profissional, sendo um carpinteiro, um marceneiro, um mecânico, e mesmo assim, em profissões que hoje podem ser colocadas num nível inferior a profissões mais intelectualizadas, não só serem felizes, mas serem intelectualmente, como cidadãos, eles estarem, vamos dizer, crescentes. Por isso, que essa questão do futuro e a importância do professor no sentido de moldar esta realidade, é difícil fazer o simples. Parece que o mundo moderno, ele aprendeu a fazer o complexo, o simples se deixa de fazer. E eu acho que tem uma tendência que se aplica na administração, que se aplica hoje à área financeira. A crise financeira internacional está mostrando que nós temos de voltar ao básico. E voltar ao básico é uma certa tradição. Então, não que eu seja um tradicionalista na visão que tenho da educação, da saúde, mas, na verdade, é o seguinte. Primeiro, nós não deveremos ser vassouras novas, em que tudo está errado, tudo deve ser reconstruído. Isso não dá tempo mais de ser uma vassoura nova. Mas também não dá tempo daquela política de deixa como está para ver como é que fica. O grande desafio é nós mantermos e conservarmos aqueles valores mais importantes que temos e como nós conseguiremos avançar. Por isso que a volta ao básico, a volta a uma educação, arroz com feijão, uma escola centrada na figura do professor, é importantíssimo o choque de informática, mas a valorização do professor é o caminho mais curto de fazer uma grande revolução. E é evidente que o mundo tem. E, indo à fundação, lendo alguma coisa, o professor Ruti, que é o diretor-geral de pesquisa científica da Comissão Europeia, fala um monte de coisas bonitas aqui, que tinha preparado, mas ele diz uma coisa. A revolução da educação se faz pelo profundo respeito do professor. Quer dizer, isso está claro. Mas aí também me informaram que o professor Tião Rocha, vencedor do Prêmio Empreendedor Social de 2007, no Vale do Jequitinhonha, lá em Minas Gerais, secretário de Educação daquela região, em que desenvolveu coisas do aprender brincando, é uma coisa excepcional. Ele volta a dizer, é insubstituível a figura do professor. Não existe computador, não existe terminal de eletrônico que substitua o professor que, frequentando o ônibus, naquela experiência lá do Vale de Jequitinhonha, para embaixo de uma árvore e dê uma aula no próprio meio ambiente, para respeito do meio ambiente. Então, se nós somos da Finlândia, a gente vai no Vale de Jequitinhonha. E o mestre Anísio Teixeira, eu acho que sempre vale a pena lembrar do Anísio Teixeira, que dizia que a criança se educa vivendo. O professor Afonso Arinos depois disse, você, para ser bom economista, tem de ler poesia. Para ser um bom cientista, é bom estudar sociologia. Percebam o lado multidisciplinar, quer dizer, os nossos alunos, futuros cidadãos, têm de duas coisas. Ele tem de vivenciar e ele tem também de estudar profissões fora daquilo do seu próprio escopo. E evidente que mudar, vamos dizer, o currículo para ele ser extremamente interdepartamental pode ser um bom caminho. Agora, quais são o papel da educação nessa nova carreira profissional? Evidente que a educação tem um papel fundamental. Não é de adaptação, mas as pessoas, ao mesmo tempo, elas puderem contestar o seu meio, contestar a sua realidade, porque é da capacidade de indignação que as pessoas crescem.
As pessoas crescem na proporção que são capacidade de indignar-se. E nós temos de nos indignar que a revolução pela educação ainda ela precisa acontecer. Com pré-sal ou sem pré-sal em todo esse debate político que se faz. Porque sem educação, nós perderemos o bônus demográfico, que é a oportunidade desses milhões de pessoas que lá na frente de 2040, se tiverem outro nível educacional e de formação, vão dar o novo poder aquisitivo, poder que é o mundo empresarial, vive de poder de consumo das pessoas, para nós rivalizarmos com a potência da ocasião. Porque o Brasil não terá 1,5 bilhão de habitantes como a Índia. O Brasil não terá mais de 1 bilhão de habitantes como a China. Então, o nosso desafio, o qual é? Da eficiência. De pessoas com muita eficiência e com muita, vamos dizer, traquejo, antenadas com o chamado mundo do trabalho. O general colocou essa importância fundamental da inteligência emocional. Evidente que nesse mundo aí que está pintando, o aluno saber lidar com as diferenças, ele trabalhar com prioridade, ele ter um pensamento sistêmico, ele conseguir ter uma comunicação clara e precisa e ele ser desenvolvido nele o espírito da pesquisa, né? Porque através da pesquisa ele possa talvez fazer o trabalho de desenvolvimento pessoal dependendo das suas vocações. Por isso que nós professores, alinhados a todo esse cenário do mundo do século XX, que é um mundo de longevidade, hein? É um mundo de longevidade. Um parêntese. A rainha Elizabeth costumava mandar para todo cidadão britânico, do Império Britânico, que fazia 100 anos, mandava uma carta de próprio punho. A rainha Elizabeth deixou de fazer essas cartas em 1988, porque são tantas gentes fazendo mais de 100 anos. Na Inglaterra, ou melhor, no Japão, quando MacArthur fez a intervenção no território japonês, no fim da Segunda Guerra, fez um recenseamento demográfico e descobriu uma senhora, uma velhinha, com mais de 100 anos na ilha de Hokkaido. Hoje, no Japão, o mês passado, 17 de julho, há 2 meses atrás, que fez-se o dia do idoso, foram 32.870 e alguma coisa japoneses com mais de 80 anos. E pasmem nós, homens, e pasmem vocês, mulheres. Dos 32 mil centenários, 27 mil são mulheres. No Brasil, que nós temos 11 mil pessoas com mais de 90 anos, 11 mil, 8.200 são mulheres. Então, nós veremos uma coisa que eu não sei se nós estamos preparados, que é a feminilização da longevidade. As mulheres serão as grandes cuidadoras dos homens que estarão em casa, às vezes, babando. E essas mulheres... E este é um serviço social... Isso é um serviço social incomensurável, porque é uma nova realidade, é um novo mundo. 2040, 22% da população brasileira terá mais de 65 anos. Quando uma pessoa baba, você tem duas coisas. Ou você limpa, ou você trata bem e esconde, né? Para não ter o próprio constrangimento. Então, o papel da feminilização, do aspecto da longevidade, nós nunca vivenciamos isso. E quando passar o século XXI, nós vamos olhar para o século XX, que foi um século formidável, né? Do avanço da ciência... Um século de muita violência, guerras por todas as décadas, mas vai sobrar poucas coisas. Vai sobrar, por exemplo, século XX, o respeito pelas mulheres, os direitos. Século XX, sobra o quê? O início da preocupação para com o planeta, essa preocupação da sustentabilidade. Terceiro aspecto, o aspecto da longevidade. E talvez a longevidade seja a maior herança do século XX. Por quê? A expectativa de vida ao nascer no Brasil em 1950 era morrer aos 44 anos. Por quê? Entre 0 e 5 anos morria quantas crianças? Morria 140 crianças a cada 1.000 nascimentos.
Hoje, morre 28 crianças a cada mil nascimentos. É um número espetacular. Então, esta realidade vai surgir, o grande mundo de trabalho vai ser na indústria de serviços. Vai ser nos serviços de atenção. A área de saúde, provavelmente, saúde geriátrica, vai ser uma das que mais vai crescer, que são os papel das cuidadoras. Copacabana não pode ter mais maternidade, porque a população envelheceu. Os hospitais que eram maternidades viraram hospitais geriátricos. E os que não viraram hospitais geriátricos, eles simplesmente estão com os dias contados. Por isso, eu quero dizer mais uma vez, no meu prazer, da minha satisfação, de estar com todos vocês aqui. E para arrematar, eu separei uma frase aqui do Anísio Teixeira. O Anísio Teixeira, que na década de 30, disse que a escola deve se transformar em um centro onde se vive, e não um centro onde se prepara a viver. Quer dizer, a escola é um lugar onde se vive, não é que se prepara a viver. É que se vivendo é que se aprende a viver. É caminhando que se aprende a caminhar. Então, esse dinamismo histórico do chamado tempo da parousia, que é essa grande invenção da teologia cristã, de que o tempo que vai chegar, mas já está chegando. Então, o professor, ele é uma espécie de profeta. Ele é um profeta que molda no presente a sociedade que vamos ter no futuro e os profissionais que precisaremos ter no futuro. Então, muito obrigado pelo convite, Marins. Obrigado. Nós estamos aqui de novo, né, agradecendo de novo a presença de todos vocês, né, que assistiram este nosso presidente do Bradesco, né, gente, vocês vejam a importância da formação, né, deixa eu voltar aqui para mim, a importância da formação, né, gente, vejam o Trabuco, formado como professor normalista na época, né, que a gente chama de professor mesmo, né, e licenciado, né, em História numa faculdade de filosofia em Marília. E acaba presidente, né, do maior banco brasileiro, que é o Bradesco. Então, eu queria que a gente pensasse com bastante profundidade sobre tudo isso que ele falou, né, sobre o bônus demográfico, sobre o papel do professor, porque é tudo isso que a gente precisa pensar. Então, gente, a Fundação, com o seu objetivo de ensinar a aprender, mais uma vez, quer publicamente agradecer o Dr. Trabuco por essa vinda dele, que ele estava no Rio de Janeiro, veio ele especialmente para falar para os professores e dizer do orgulho que a gente tem em ter como presidente de um grande banco, né, um professor normalista, né, um licenciado, basicamente, né, na sua formação, um professor. Tá bom, gente, muito obrigado a vocês, muito sucesso e até o nosso próximo encontro, que vai ser no dia 20, tem marcado aqui, que vai ser no dia... Que dia, Dani? Dia 12, é isso? Isso, com Alexandre. Dia 12 de setembro, que é a palestra feita pelo Alexandre Tadeu da Costa, presidente da Cacau Show. E já fiquem prontos para o dia
26, porque dia 19 nós não vamos ter por causa deste evento que vocês vão ver aqui na tela de novo, né, a palestra da Luiza Helena Trajano, do Magazine Luiza. Então, gente, até o próximo dia 12. Deem uma olhada aqui na tela de novo, né, que no dia 19 de setembro, sexta-feira, das 9 às 12, no Teatro Municipal, nós vamos ter mais um evento em comemoração aos 15 anos da Fundação LANF, da Fundação Luiza Helena. 15 anos já, gente. Onde nós vamos discutir os desafios, o desafio de dominar a vontade e a atenção. Combinado, gente? Muito obrigado. Queria agradecer também aqui a presença do nosso presidente do Conselho, professor Bramante, e do nosso presidente da diretoria executiva, professor Mário Biasi. Muito obrigado, gente, e até o nosso próximo encontro na sexta-feira, dia 12 de setembro, às 16 horas, com a palestra do Alexandre Tadeu da Costa, presidente da Cacau Show. Imperdível, gente. Um abraço.